Então, dessa parceria de conhecer esses músicos, também surgiram trabalhos. O que eu estava falando antes é o grande, a coisa mais importante na session, no meu modo de pensar, tá, gente? É a alegria de estar junto com amigos tocando uma música que a gente adora e que sabemos que somos poucos. Então é fundamental que haja união. Eu vou ter que interromper, porque eu disse antes de eu ligar o telefone que eu tinha uma pergunta surpresa que nem a Helen nem o Alex sabiam. Eu vou ter que fazer agora. Vai lá, manda, Opa. Carol, manda. Alex, o que que acontece com a gente que ama essa música, que ama tanto? Por que quem ama, ama tanto? A A gente é pergunta para ciumenta. você. Agora Ciúme. a pergunta para você. Você gosta de música celta? Você gosta de música tradicional irlandesa? Quem gosta, escreve aí nos comentários desse post pra gente, marca seus amigos, porque nós estamos fazendo uma família. Porque você ama a música irlandesa? O que que te fez aproximar da música irlandesa? Por que que a gente arrepia quando escuta essa música, Alex? Me pergunto isso até hoje. Alex, não tem E aí, eu, e aí, explicação? como eu não Não tem encontrei a resposta, não, explicação! é sério, como eu não encontrei a resposta, eu fui pra lá. Você foi. Larguei tudo, fui pra fazer o quê? Sabe com aquele desenho Ó, pra animado? quem não sabe, o instrumento do Alex é gaita Ele ainda vai de falar. fole. Ele vai contar Tá tudo rindo junto com o dela? saxofone, com o barba, mas é gaita de fole. Esse cara é doido. Foi pra Irlanda tocar esse instrumento, veio pro Brasil tocar esse instrumento Ainda bem. para a nossa alegria.